Topzera, né? Tem como você falar que não é bom? Olha esse timbre, moleque. Bom, galera, nós estamos falando do Sintage, sim, o review mais pedido da galáxia. Eu tô com esse sample há 3 meses, mais ou um pouquinho mais. E isso aqui é mais um apelo do nosso querido amigo, parceiro do canal aí, o Júnior Porciúncula. Esse cara que já fez bibliotecas homéricas, como é o caso da Ultimate Stage Piano, HD Verso, então, um destaque. É S90, que é uma biblioteca que eu nunca tiro do minha biblioteca de timbres para tocar ao vivo. E agora ele nos brinda com Sintage. Sintage, obviamente, é um sample baseado nos timbres originais do Montage, o novo teclado da Yamaha. E ele vem com uns features muito bacanas que eu quero secar com vocês aqui hoje. Eu demorei pra caramba pra fazer esse review. O Júnior é uma gracinha, não me cobrou nenhuma vez. É um cara muito profissional. Eu tô fazendo uma coisa hoje muito transparente aqui. Eu liguei minha voz direto na Digi-003. O meu controlador é Oxygen 61 da M-Audio. Cabo USB no meu iMac 27 polegadas. E liguei o canal MIDI aqui, direto no canal de áudio, para quando eu tocar o MIDI, ele registrar em áudio. Que assim, quando eu trocar de timbre, não vai ter perigo de ter que mexer ali no MIDI. E eu quero ir direto para isso aqui e falar que, ó, esse timbre que vocês estão ouvindo, esse timbre é o timbre 01 de um banco que eu montei para mim, chamado Ed Worship Sounds. Cara, você vem aqui no load, dá um clique. Aí aqui dentro fica as bibliotecas que você salva. Você pode salvar vários bancos. Você tem duas bandas, ou toca em dois grupos com estilos diferentes. Você salva um timbre com o nome de USP, outro com o nome de Rock. E isso é muito útil, porque você trocou de timbre, de banco, você está com mais 16 timbres novos na mão. Ajuda muito. Esse timbrezinho que está aqui é de USPSound.nka. Fica na pasta Data. Para quem não sabe, na biblioteca do Sintage, lá, na pasta onde está o seu Sintage instalado, tem uma pasta chamada Data, ou Dados, né, em português, e lá dentro fica um arquivinho que você salva. Esse meu banco vai ficar com o Júnior Porciúncula, caso você queira, quando comprar o produto com ele, você fala: Júnior, pô, quebra o galho, me manda aquele banco lá do Ed, porque de repente você usa como ponto de partida para montar os seus timbres. Beleza? Bom, galera, e falando sobre esse timbre, esse meu timbre 01 da biblioteca Ed Worship Sounds. Nós temos aqui nesse sample 4 módulos que você pode combinar entre si. E aí você deve estar se perguntando: poxa, Ed, mas isso não é exatamente uma novidade, né, cara? Tem muita biblioteca de sample de contact que, cara, tem 4 coisas que você pode combinar. Não, você não entendeu. Não são a possibilidade de combinar 1, 2, 3, 4 timbres, não. Você tem aqui, vou abrir aqui, ó, piano CFX Premium, nesse som 01 meu aqui. Aí eu posso escolher um piano, um keyboard, órgão, vintage, bass, string, brass, synth, lead, pad. Ou seja, cada módulo desse me permite combinar um monte de coisas, porque cada módulo desse abre vários timbres diferentes. Não é como se eu pudesse combinar um piano acústico com um elétrico e botar um pad, como é o caso da biblioteca S90, tem review no canal, vê aqui em cima no card. Não. Eu tô falando, cara, é de você poder literalmente botar um Rhodes na mão esquerda, um Fender Rhodes na mão esquerda e metal aqui, mano. Botar um piano acústico aqui e botar um piano, um baixo aqui, para fazer um, sabe, um walking bass assim. Então, quer dizer, é realmente um pouco revolucionário para mim. Eu tô andando... Me passa aqui, Daniel, o notebook. Cara, há 3 meses com essa biblioteca aqui, eu não tiro pra nada. Pra nada. Eu uso em todos os cultos. Já tirei diversas fotos. Quem me segue no Instagram sabe que eu não tô aqui puxando saco. Cara, eu passei esse timbre, né, Ed Worship Sounds, pra aqui agora na hora de fazer o review. Esse timbre foi montado aqui dentro desse MacBook, porque eu não saio daqui hora nenhuma. Eu não toco sem esse timbre. Por quê? Porque, ah, Ed, é o melhor timbre da galáxia. Cara, não existe o melhor timbre da galáxia. Agora, que o que o Júnior pensou aqui é super útil... Ah, moleque, isso é. Tá? Eu vou baixar um pouco esse efeito aqui que eu criei para pad. Eu queria mostrar para vocês o seguinte. Eu tenho aqui, no primeiro banco, eu vou desligar os outros, inclusive, até para a gente ter uma resposta timbrística mais fiel. Olha esse piano.
Não é aquele tipo de biblioteca que você tem que combinar dois pianos para ter um piano gordo. Esse CFX Premium já vem muito bem. Tem Bonsendorfer. Cada um deles tem ambientado para estúdio, para stage. Eu vou abrir rapidão aqui para vocês darem uma olhada. Olha só, CFX Premium. Depois tem o Pop, o Estúdio, o Stage. Se você é um cara que tem dificuldade, não tem muita experiência de montar timbre, sabe, tipo, equalizar, criar a ambiência certa, já vem meio caminho andado. Embaixo você tem os Bösendorfers, né? Tem o Imperial, Bösendorfer Pop. Aqui é o Mellow, que é o mais escuro, que eu gosto bastante. Darkin. Aí aqui vem o S700. Aí que tem o Full Concert. O Natural S6, que é um negócio que o pessoal é apaixonado, esse piano. Que é da época do S90, só não tô ficando doido, né? Aí um Upright. É, o CP80. Ainda tem aqui os slots que o Júnior, posteriormente, em outras atualizações, deve completar. É, isso só de piano, tá, galera? Eu montei com esse SFX aqui, porque eu realmente achei que ele... ficou bacana. Aí eu vou ligar o primeiro pad que eu montei aqui, que é o FM Heavily. Ó. Que é um pad mais escuro. Vou ligar o segundo, que é o mesmo FM Heavily, mas você perceber que ele tá mais brilhante. Vou subir um pouquinho mais brilhante. E aí tem um efeitinho de ambiência, que é esse pad chamado de pad Nativity. Bem legal, vou deixar só ele solado aqui, ó. Subir ele aqui. Legal, né? Agora aquele brilhante que eu tinha botado. E agora com o grave. O corpadão, né? E agora com o piano junto. É gostoso, né, cara? Enfim, eu montei uma biblioteca de USP nesse aqui porque, cara, é um teclado. Você vai montando coisas, você mistura uma elétrica com acústico, bota um pad, um string, você vai botando coisas, junta dois tipos de cordas diferentes. Vocês devem ter percebido que eu usei o mesmo pad para fazer o escuro e o brilhante, né? Então, se você clicar aqui no módulo B, você vai perceber uma coisa. Aqui eu tenho um equalizador, é? Eu tenho aqui um reverb e aqui embaixo um compressor, tá? Repara que o tio não enxerga, mas legal. Olha só, quando eu boto esse equalizador no A, a posição dos knobs mudam, porque essa é a equalização do módulo A. Veja que no módulo A nós temos um piano CFX Premium, beleza? Então, essa equalização é do meu piano. Se você for um cara observador, vai perceber que eu tirei um pouco de grave no piano. Do meu feitio cortar grave de piano, eu costumo cortar um agudo. Tem um cabelezinho cortado aqui no high, né? Nas altas. Mas é porque realmente esse piano veio timbrado, veio paulada, velho. Você bota um fone bom pra ouvir esse review, meu jovem Padawan, né? Cara, ele vem bonito. A mesma coisa acontece aqui, com o reverb, por exemplo. Você vê aqui no A que eu tenho 58 de reverb. Já que no C, que é um pad mais brilhante, tem 87, ou seja, eu posso controlar o reverb independente para cada um desses quatro modos. O mesmo acontece com a equalização. Ó. Olha esse pad aqui, ó. O pad mais escuro. Agora olha o pad mais brilhante, com o médio e as altas no todo e o grave cortado. E assim que eu vou criando os filtros que eu quero para cada um deles. O mesmo aconteceu com o último lá. Você entendeu? Você pega o mesmo pad e transforma ele num monte, porque você pode mudar o reverb dele, a ambiência dele, a equalização, inclusive a compressão. Olha a compressão do meu piano. Tá mais o warmth, né? Que eu adorei esse warmth aqui que o Júnior botou, que realmente deixa o som do piano bem quente. Sei que eu cheguei lá no último com esse warmth aqui, ó. Bem legal, né?
É, o piano não tá tão puro, é porque realmente ao vivo eu uso ele com bastante pad pra tocar essas canções, sabe? Tipo... pra tocar coisas de OSP, esse timbre colabora pra caramba. Vamos pra cima. Então, cara, eu tenho aqui equalizador, eu tenho reverb, tenho um compressor muito fiel. Gente, vai lembrar que você tem como fazer os splits aqui, tá, gente? Dá pra splitar, dá pra fazer tudo que você faz no teclado com esse módulo aqui. É, Ed, você tá viajando? Não, dá sim, cara. Dá. Tem um vídeo que eu vou colocar aqui no card, que é do meu amigo, o Gabriel Souza. Tá aqui em cima, que ele dá todas as dicas do que dá pra fazer com esse sample em termos de recursos da interface. Realmente, o Júnior tem muita experiência com esse tipo de coisa e ele fez uma interface extremamente amigável, cara. Inclusive, esse Big Knob aqui, no começo eu brincava muito com ele, ficava regulando, depois eu enjoei um pouco. Então, bicho, se você tem dois bancos no teu Syntage, você tem 32 timbres à mão pra tocar. Então, me desculpa, mas é difícil você precisar de mais de 32 timbres. E quando eu falo 32 timbres, gente, eu não estou falando 32 timbres tipo, olha esse pad. Então, eu não estou falando de 32 timbres, são vários pianos, não. Você tem timbre, cara, de órgão, de baixo, timbre de metais, synth. Cara, você tem tudo que você quiser aqui. Aqui não dá pra você dizer, Ed, poxa, é bacana pra quem precisa de piano. Não. O que você quiser fazer, bicho. Ó. E aí, cara, o que você vai me dizer? Cara, dá pra fazer tudo aqui. Cara, tem timbre de tudo que você quiser aqui. E eu tô falando, quando eu falo que são quatro módulos de teclado pra você usar, eu não estou brincando. Realmente, são quatro módulos. Cara, na moral, minha dica, assim, escuta o tio. Escuta o tio, cara. Só compra o sample de piano. Eu tô há três meses ou mais um pouquinho usando e não dá pra você dizer que enjoou. É complicado, galera. Esse time de órgão que eu montei, cara, funciona muito com aquelas músicas que eu toco na igreja, que eu não quero ficar só no pad, segurar uma base. Os timbres de FM que vêm nessa biblioteca são absurdos. Eu não estou brincando. O complicado dessa biblioteca, e aí eu quero fazer uma crítica ao Júnior, é demonstrar, cara. Porque é muito timbre de piano, é muito timbre de piano elétrico, de que esse tecladão vintage. E, cara, e quando você acabar de demonstrar todos eles, ainda tem as combinações possíveis. E aí, como é que você demonstra uma biblioteca dessa? Então, tipo, cara, é timbre pra caramba. E, cara, o único limite que você tem é da sua imaginação. Eu vou alterar aqui nesse meu petzinho que eu fiz, né? O timbre 01 aqui de adoração. Eu vou alterar o piano e botar o Bonzendorfer para vocês ouvirem. Cara, se você reparar, ele ainda é mais presença
que o CFX. Eu vou voltar o grave pro lugar, que eu tinha mexido no meu CFX, né? Eu vou voltar o grave pro lugar, ó. Vou fazer até uma coisa que é muito legal fazer. Eu vou desligar os pads, cara. Pad mascara muito o timbre do piano, né? E esse piano é muito bonito, velho. Opa, o som do pedal, da ressonância das cordas, cara. Eu não tô zoando, cara. Não é possível que você não tá ouvindo. Olha isso, cara. É muito, muito bonito, velho. Martelo lá no agudo é bonito, cara. Foge daquela coisa do timbre magro que a gente está acostumado às vezes a ouvir. É o full concert, que é um timbre que todo mundo que usou Motif conhece. Moleque, é bonito esse timbre de piano, hein? Cara, é realmente para você tocar e parar para ouvir. Porque, cara, não é possível. É bonito demais. Esse aqui é o primeiro timbre da categoria keyboard, né? É o DFM piano. Esse aqui do lado é o DX, DX FM EP. Para aqueles que, assim como eu, são apaixonados por timbres de piano elétrico e FM, cara, essa biblioteca vai ser tipo você matando, tirando a barriga da miséria, véio, porque todos os timbres FM que estão aqui, cara, são muito bonitos, são muito bonitos. Esse aqui é o Full Time 1, ó. É lindão, é lindão. Ah, é que tem esse TX81, que eu já tive esse módulo. Ou seja, eu já falei isso várias vezes no canal, que eu já tive esse módulo. Lindo, lindo, lindo. TX Crisp. Esse aqui é bonitão também. Eu toco ao vivo com o MacBook. Hoje em dia eu uso o teclado totalmente sem timbre. Eu usava muito meu PX3, tocando hoje em dia com o meu Zambar W, tá lá. Claro que se eu plugar ele funciona, mas não tô usando para isso, com volume baixado mesmo. E cara, de verdade, eu não tô tocando sem essa biblioteca. Por quê, Ed? Porque eu tenho metais aqui, eu tenho um monte de coisa. E em vez de eu ficar abrindo um monte de contact, eu abro só essa aqui e eu posso mudar os timbres. Carrego os bancos e só troco os bancos. Eu abro dentro do Main Stage 3, e aí eu tenho todos os pads, eu posso criar um layout, mudar de canção. Main Stage é muito prático ao vivo, né? Mas no que tange a sons de contact, para mim no momento é esse aqui, tá? Olha os timbres de órgão. Eu vou vir aqui no órgão, primeiro que eu vi aqui, aliás é o segundo, né? É o jazz. Cara, não tem como você usar essa biblioteca e dizer que os timbres são magos. Não são, velho. Você tá ouvindo de fone? Os timbres de órgão, todos são muito gordos, muito bonitos. Claro que cada um vai fazer a sua regulagem. É muito... É bonitaço, é bonitaço. No vintage aqui, você encontra os clavinetes, os holds, esses timbres mais clássicos. Olha esse aqui, ó. Case 73 Tremolo. Cara, é lindaço, é lindaço. E tem vários assim. Deixa eu pegar aqui um Super Dino. Só quem teve um Zambar-W, como é o meu caso, que eu tenho até hoje, sabe o que é um Dino piano.
é lindo demais. Eu tô pulando os timbres, gente, não é preguiça. É porque é impossível você atingir a gama de combinações. Imagina você misturar um FM piano daquele que tem lá na categoria keyboard com esses dinos que tem aqui na categoria vintage. Agora imagina que você tem 4 modos e que todos eles podem acessar essas categorias. Então eu posso misturar 2 FM com 2 vintage. Isso aqui é muito legal. Só quem tá de fone vai sacar. É, aí eu tenho aqui de contrabaixo, os timbres de contrabaixo. Você tem um monte. TRB da Yamaha, né? Que isso, moleque? É isso que eu tô falando pra vocês quando eu digo que eu tenho um teclado aqui. Porque eu não tenho só os timbres de piano, piano elétrico, uns bells, uns pads, uns strings, não. Tem tudo, tem tudo. Brass, vou pegar uns brass aqui, porque você já viu os brass? É top demais. Aí todos os que você encontrar, Mellow Brass, Mellow Shake, Mellow Dodge, Mellow Fall. Você vê no Fall? É isso. É o Fall, né? A queda. Né? Shake, né? Que trinadinho, né? E aí você pode combinar quando bater mais forte, quando bater mais fraco. Cara, dá pra fazer tudo isso nesse módulo. É muito legal, né, cara? Cara, e aí você vem, Modern Brass, aí tem o Modern Brass Shake, Modern Dodge, Modern Fall, todos têm. Agora o Shake, do lado. Olha o Dodge. E aí o Fall. Ou seja, aí você tem o Pop Brass, aí vai Pop Shake, Pop Dodge, Pop Fall. Agora do lado. Vale dizer que são timbres carregando esse timbre aqui, por exemplo, 4.50 mega. Eu toco ao vivo. Isso não é uma alegria pro coração de um homenzinho da minha idade? Eu toco ao vivo, irmão. Eu não posso esperar carregar 300 mega, não. Ó. Já tem todas as apogiaturas que eu preciso pro ao vivo e leve. Você clicou e blue, carregou. Clicou e blue, carregou. Ou seja, você troca de um timbre para o outro, não importa qual é o teu computador. O meu MacBook ele tem um SSD de 256 GB. Então o carregamento nele é ainda umas 4 ou 5 vezes mais rápido que aqui do meu iMac. Meu iMac ainda é aqueles HDs antigos e tal, de 1 TB. Então, quer dizer, imagina isso ao vivo, a felicidade que o tio não tem. E aí eu chego nos bancos de pad, que eu sou o worshipeiro, eu gosto de pad, né, moleque? Então vou te mostrar alguns pads que vem aqui. Ambiente Synth, é o primeiro que vai abrir. Ah, tem uns timbres bem legais. Esse bell pad eu achei bacana, que ele já tem um bell embutido no pad, então dá pra você fazer duas em um, né? Fazer tipo... Pad bem bacana, com bells bem bacana. Aí aquele boys core, né? Boss core. Bem legal. Tem vários desses corais aqui. Dark Amp. Dark Atmo. Deep Dreams. Sonho Profundo. São timbres lindíssimos. Ou seja, galera, voltando ao que eu tinha falado aqui, tá? Deixa eu voltar pro meu CFX piano, senão vocês zoam o meu banco de worship aqui. Ah, tem que tocar domingo, rapaz. Ou seja, galera, os timbres ficam belíssimos, as combinações são infinitas. Se eu tivesse que destacar aqui 3 coisas que me fizeram apaixonar por essa biblioteca, eu destacaria em primeiro lugar a interface, que é muito amigável e dá muitas possibilidades em termos de combinar e poder fazer com uma biblioteca de contact o que eu faria com um teclado ao vivo. Segundo lugar, obviamente, são os timbres, que são de muita qualidade, carregam muito rápido e, cara, estão muito equilibrados nessa nova versão.
Tá? Eu já tinha pego da primeira versão. Demorei tanto para fazer o review que o Júnior atualizou para mim, mesmo sem eu ter feito o review. E ficou muito, muito bom. Tanto a primeira quanto a segunda atualização já vieram timbres muito equilibrados. E em terceiro lugar, isso realmente é um show à parte. Você tem 16 favoritos para cada banco que você salvar. Então você salva assim, culto de domingo, banda da escola e projeto solo. Salva três brancos. Em cada um você vai ter 16 timbres para usar. Então você imagina, você montou dois bancos, é 32 sons, irmãos. Como é que você faz com isso, cara? Só timbre bonito. Você troca do CFX pro Bösendorfer, é de assustar, cara. É de assustar. É timbre que você bate o grave, ele... Todo mundo já sabia que o Júnior é top nisso? Já sabia. A biblioteca S90 e a Ultimate Stage Piano, Ultimate Stage Órgão, provam isso. Mas aqui eu achei que foi uma parada já um nível acima. A interface está progredindo para virar um teclado, com funcionalidade, carregamento rápido e de forma intuitiva. Isso, para mim, tem um destaque, tem um valor que, cara, é acima da média. Porque, cara, eu poder fazer o que eu quiser, eu poder ter timbres de metal, apenas trocando, tocando um desses botões aqui do meu controlador, eu clico no botão 1, no 2, no 3, porque você vem aqui, cara, bota o mouse direito aqui, Learn, Mid e clica no botão. Acabou. Já foi. Quando você clicar naquele botão, vai trocar. Você viu? Aqui, ó. Eu vou mapear o 1 também, ó. Certo? E agora eu troco do 1 pro 2. No 2, piano elétrico. Ó, no 1. Ou seja, galera, eu mapeio 16 botões aqui, abro um único cara desse, monto 16 timbres. Abro só o contact ao vivo, não quero botar uma DAW, não quero botar uma DAW. Não vai, plup, plup, aqui ó, pum, tô no 2, piano elétrico, piano acústico, piano elétrico, piano acústico. Olha como é que demora pra carregar, ó. Olha, um tem 35 mega, o outro tem 54. Isso pra mim, ao vivo, tem mais valor do que muita coisa que a gente vai falar pela internet. Espero que vocês tenham gostado do review, eu sei que demorou. Eu realmente poderia fazer um vídeo à parte falando da interface. Se vocês quiserem, comentem aí embaixo. Eu realmente acho que o vídeo do Gabriel está muito completo. Eu queria dar o meu parecer sobre os timbres, porque essa biblioteca, ela merece uma menção honrosa, cara, sem zoar, não estou brincando. Bom, galera, então é isso. Eu queria falar sobre o Syntage, os features que ele tem, como ele é incrível. Cara, eu vejo você no próximo review. Não esquece de deixar o joinha do tio, se inscrever no canal se você não é inscrito, para saber sobre música, adoração, tecnologia musical. Eu vejo você no próximo vídeo. Boa música!